Esta gatinha passou por apuros nesta noite. Ao tentar passar dentro de um cano, a bichana ficou presa. A gatinha, que está prenha, foi vista por três crianças, Samuel, Emily e Jamile, numa casa do residencial Maria Pires Perillo. Diante da situação dramática, os heróis bombeiros foram chamados para salvar a gatinha de dentro do cano. Parabéns aos heróis bombeiros que fizeram uma operação animal.